Agora vamos falar de duas pessoas que foram baleadas no Gama. A polícia acredita em acerto de contas por causa do tráfico de drogas. O tiroteio foi na quadra 3 do setor leste do Gama. Um grupo de pessoas conversava nessa esquina quando passou um carro preto. O passageiro nem saiu do veículo. Atirou pela janela. Ninguém viu quem estava dentro do carro, mas foram pelo menos 8 disparos. 2 atingiram uma menina que estava aqui na rua. E um pegou na mão de um rapaz de 18 anos. A polícia acredita que ele era o alvo dos bandidos. A hipótese é de um acerto de contas, porque o jovem já tem passagem por furto. Ele e a menina, que também ficou ferida, passam bem.